Vamos falar de Enem. Muitos estudantes relataram uma instabilidade no site do INEP na hora da divulgação dos resultados do exame. Segundo os dados divulgados nesta segunda-feira, 3% dos candidatos zeraram a redação. Mas o espelho da redação ainda não foi disponibilizado aos estudantes. O Ministério da Educação divulgou os resultados do Enem 2020 nesta segunda. As notas são importantes, pois permitem que os alunos ingressem em universidades federais por meio do SISU. O resultado é aceito até em universidades em Portugal. O problema é que os alunos tiveram dificuldades para ter acesso aos resultados. Temos um grupo, né, do colégio com o pessoal na minha sala, todos reportaram o mesmo problema. Não conseguiram acessar de forma alguma. Amigos fora da escola também me reportaram esse problema. Fora as coisas que eu acompanhei pelo Twitter das pessoas tendo as mesmas reclamações. Por conta da pandemia, o Enem 2020 teve que ser adiado. E só aconteceu na segunda quinzena de janeiro de 2021, o que acaba causando um estresse nos alunos. É um sentimento de angústia e ansiedade, como você mesmo disse. Nós vivemos num mundo onde todas as informações que a gente quer está na palma da mão, e esse atraso que já teve do adiamento do Enem, toda a questão da pandemia, como foi a aplicação das provas, já foi um estresse muito grande. Um dos problemas dos resultados da prova do Enem são os alunos que zeram a redação. Em 2019 foram 140 mil, em 2020 87 mil provas zeradas. Isso representa 3,22% dos participantes. O aluno que consegue esse feito perde o direito de disputar uma vaga em uma universidade. Os candidatos, eles eram porque fogem a proposta, né? Fogem a questão, a temática, fogem a questão da estruturação dissertativa e argumentativa e também deixam em branco, né? Deixam lá a folha de redação em branco. Para ele ter acesso a chave de correção dessa redação, só mesmo em maio, a partir da divulgação das notas dos treineiros, inclusive. A prova não é importante apenas para os alunos. Os professores também aguardam com ansiedade a divulgação dos resultados. Reforço o nosso trabalho, né? O trabalho que foi desenvolvido durante o ano com os alunos da terceira série e se dispuseram aí a fazer esse processo.